E aí galera, me inscrevi hoje mais um vídeo de minigame. Galera, o minigame de hoje é o The Lab. The Lab, pra quem não conhece, é o minigame do Hive MC. E esse minigame, galera, consiste em esse cara aqui, que é um cara do Tozuki. Ele quer fazer experimentos comigo. Olha, girou ali, vai aparecer um minigame, três minigames aleatórios. E os três sobrevivem. Os três que ganharam os minigames, que tiver maior pontuação, sobrevivem. Ok. O segundo eu ganho de certeza, né? Enfrentar gringo e PVP é fácil. Vamos lá, let's get do it. Meu Deus. Nossa! Pou! Aí, beleza. O que tem que fazer esse minigame? Balão, pou. Ah não, pera aí. Balão, pou. Ah, corre também. Eita! Corre, galera, corre, galera. Vai dar ruim. Pou! Ah, eu tenho que pegar... Ah, opa, então, né? Tem que pegar a flash. Ah, entendi, entendi, entendi. Pra mim tem que desviar... Ai, meu Deus, muito bem, Jesus. Feio, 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 errado, hein? Feio, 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 rude, hein? Ali, ali, ali. Ai, droga, ali. Cadê TNT? Cadê TNT? TNT, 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 TNT. Acabou a TNT, eu acho. Ah, não, tô vendo umas ali, ali. Aê! Rapaz, eu vou perder esse. Primeiro que eu vou perder esse que eu vacilei no começo, né? Ah, filha da mãe, o cara acertou. Na TNT que eu achei que ia acertar. Será que se eu pegar o bloco de diamante dá mais ponto? Ai, o cara pegou. Ok, acertei o bloco de ouro. Falei diamante, meu bloco de ouro. Tem um bloco de ouro ali. Eu tô tentando desfocar o bloco de ouro porque parece dar mais pontos. Mas eu não sei. Só depende do mistério. Ok. Acabou as TNTs, eu acho. Ali. Amarelo, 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 amarelo. Nossa, minha flash foi no teto. Esse aqui eu acho que eu vou perder. Os caras já ganharam, já não tem como mais eu virar. Nem ficar em 4, tá vendo? Nem ficar em 4, pô. Rapaz. Aí, beleza, o cara, eu não fiquei em terceiro, né? Eu fiquei em 3, 4, eu fiquei em quinto, não, em sexto. Olha o doutor, David Tennant. Olá, doutor. Ok. Agora eu faço, agora isso aqui. Cadê os, me dá a espada. Cadê a espada? Eu quero a minha espada. A galera tá batendo já, calma aí pessoal, calma aí. Opa, calmigão, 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 calmigão. Ih, eu fui morto. Tudo bem. Engole o choro também. Regeneration. Matei um. Eita, nossa. Pra mim, os gringos não sabiam. Aí, matei. Ótimo. Não vacilo, né, gente? Mais um, levar isso aqui. Eita, chegou mais um aqui. Ai, morri. O cara da double kill morri. Opa, tô em segundo ainda. Ah, o cara roubou minha kill. Ah, não, filhão, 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 filhão. Comba aí, combada, aí. Esse aqui eu mato no canto. Mais um. Ok, spire. Ai, o que? O que? Que? O cara sumiu. Regeneration. Peguei jump boost. Aí, ok, jump boost. Amigo, estou aqui, vem cá. Os caras não param de andar. Ali, ali. Eu sinto que aqui vai ter PVP. Ele vai ficar tentando focar o chão. Ai, eu morro. Nossa, deixa eu ver se tá tenso, tá tenso, tá tenso. Speed, speed é bom porque speed é mais fácil de combar. Matei um. Dois. Esse é o terceiro, esse é o terceiro, esse é o terceiro. Vai, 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 vai. Três. Boa. Aqui tem alguma coisa que... Aê, generation. Não é tão bom, né, mas, né. Opa, mas se eu pegar esses dois. Galera, como eu tenho aquele parkour ali. Opa.
Nossa, eu fiquei em que lugar? Fiquei em segundo, ótimo. É, agora eu tô em terceiro na colocação total. E vamos terceiro minigame. Terceiro minigame eu espero ganhar, porque se eu ganhar, eu sobrevivo. Agora batalha de bots. Aí você se pergunta, eu sei jogar? Não. Ok, use and destroy the other bots, everything in the world. Ok, eu tenho que destruir os outros bots. É, personal breaker. Ok. Ok. You are respawned. Ok, eu morri. Aqui. Ah, entendi. Aqui. Oi, cara. Eu não sei se eu matei alguém. Aqui, beleza. Ai, meu Deus, já morri 3 vezes. Morre! Opa. Espero que bata! Galera, eu tô muito ruim nisso aqui. Ah, não sei jogar isso. Matei. Nossa, tem essa no bot. Ah, é muito fácil. Ai, filha da tia. Tia Meira. Que? Pra mim eu tinha conseguido. Aí. Aí. Dá a volta, já tô vendo. Dá a volta, já tô vendo. E. Ai, filha da tanda. Aqui, aqui, aqui. Amigo, se aproxima que for. Aí. Amiguinho. Eu. Galera. Eu tô ganhando. Eu tô em segundo. Como eu devo estar roubando isso aqui? Só pode. Como eu tô jogando bem isso? Boa, eu fiquei em segundo ainda na colocação total. Eu devo estar roubando muito isso aqui, mano. Galera, como é que eu consegui? Você ficou em segundo e eu sobrevivi. Aê! Perderam aí, ó. Perderam, ó. Perderam aí, Playboy. Perderam aí, ó. Comemora aí, ó, que eu ganhei aqui, ó. Me dá. Comemora comigo. Que eu tô vivo, vocês morreram, ó. Aê, sou vencedor. É, o minigame de Minecraft, o cara sai comemorando. Mas é isso, se gostaram do vídeo, gostou do seu like aí embaixo, que é bastante importante pro canal. Então é isso, lembrando, hoje tem vídeo às 10, meio-dia, 2h30 e 4 horas da tarde. Então é isso, valeu, beijos e até mais. Fui!